eu vou ficar. Pertinho aí. Ó, vai trocar isso. Meu canal, mano. Esse é meu canal. Olha o meu canal. Tô falando. Não é seu canal, não. Vamos ver. É sim, Gabriel. Meu canal sim. Vamos ver. Não, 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 não. Vocês são os lixos, criados. Você tem algo feio aqui? Porque eu gostei desse vídeo. Só um, dois, três, só quatro. Não, tem mais aqui, ó. Tem um monte. Yeah.